Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e manos, hoje estou aqui para fazer um vídeo um tanto quanto muito especial. Hoje eu estou aqui na conta da minha noiva, da Má, quem ainda não conhece, tem alguns vídeos aqui no canal com ela. E hoje eu vou depositar na conta dela, porque eu ia depositar na minha conta. Só que daí vocês todos iam falar: ai Saulão, a sua conta não vale, a sua conta é que você abre toda vez. Então eu vou fazer o seguinte, vou depositar na conta da Má. O gringo não sabe, ninguém sabe que eu tô depositando na conta dela. E eu vou depositar aqui na conta dela agora $500. 500 dólares vai virar praticamente, deixa eu fazer o cálculo aqui, 3 horas depois, $500 vai virar $700, porque eu vou usar o cupom Saulo. O cupom Saulo te dá 40% de bônus no depósito. Bom, estou aqui no csgo.net, já abri caixas antes na conta da Má. A Má tem algumas coisas aqui no inventário, inclusive, ó, o inventário da Má, ela tem umas skinzinhas bem legais, ó. Tem aqui luva, faca, tem uns negócios legais aqui no inventário dela. E hoje a gente vai atrás de mais skin ainda. E eu vou abrir qual caixa? Óbvio, a caixa do Rei do Profeta. Profit, papito. Mano, a minha caixa tá simplesmente absurda. Todos os inscritos estão tendo profit na minha caixa. Então eu vou fazer o seguinte, vou depositar aqui agora. Então vamos aqui, ó, colocar código promocional Saulo, S-A-U-L-L-O, pra dar 40% de bônus. O link do csgo.net tá aí na descrição. Vamos colocar 100 doleta. A gente vai fazer esse passo 5 vezes. Por que que eu não coloco 100 dólares de uma vez? Porque o meu cartão de crédito não deixa. Meu cartão de crédito não deixa colocar mais de 100 dólares de uma vez só. Pra vocês verem que eu tô depositando o meu cartão mesmo, tá aí, ó, Adriano, pode colocar. Tô depositando com o meu cartão Nubank. Vamos que vamos. Primeiro 100 dólares, já confirmei aqui no celular, já foi aprovado. Tá aqui, ó, seu pagamento foi concluído com sucesso. Agora vamos depositar pela segunda vez. Já entrou aqui $140 na conta da Má. Vamos obter esse bônus de duas skins de graça. Inclusive vieram aqui uma skin de $3 e outra skin de $2, legal. E vamos girar a roleta de bônus dela aqui para ver o que vem de bônus no próximo depósito. Eita, Floquinho tá puto. Será que minha pizza chegou? Pera aí, aquele bônus que veio ele não é legal. Vamos girar de novo. Também não é muito legal, não. Vamos ver o seguinte, já vamos depositar aqui novamente com o cupom Saulo, $100. Só que antes de depositar, eu só vou lá ver se a pizza chegou. Uma hora depois. É, era minha pizza mesmo. Então, ó, terminando esse vídeo aqui, ó, Saulão vai como? Devorar uma pizzazinha. Tomara que feliz, né? Tomara que com profit na conta da Má. Então bora, segundo depósito de $100, já vai entrar então 200, eita pega, 200 mais 40%, né, que o cupom Saulo dá 40% só de você escrever Saulo, é muito safe. Ó, novamente a telinha do Nubank, acabei de confirmar aqui no celular, depósito concluído com sucesso, yeah! Depósito concluído com sucesso. Vamos lá, mais $100. O Nubank deve estar pensando o que que esse menino tá fazendo, irmão. Ó, telinha do Nubank novamente, pra provar que aqui não tem fake não. Aceitei no celular também. Então já foram 300, ainda falta depositar 200. Mano, o que que eu tô fazendo da minha vida? Mano, sério, se eu sair pelo menos com $500 em skin, eu já tô feliz. Tipo, eu tô depositando $500. 200 vai entrar de bônus, ou seja, de graça. Vai entrar $200 de graça. Então vamos colocar aí que o site pegue de volta esses $200 de graça. Se eu levar 500 pra casa, eu já tô feliz, já tô feliz. Deixa eu chamar a Má, eu acho que ela não vai querer aparecer na câmera não. Mas eu vou chamar ela pelo menos pra ver a abertura das caixas, que eu acho que aí ela pode se interessar. Ela não sabe que eu tô depositando essa quantidade. Tipo, eu pedi, a única coisa que ela sabe é que eu pedi o Steam Guard dela pra entrar pra depositar. Ela não sabe valor, ela não sabe nada. Então pera aí, vou chamar ela ali. Mô, olha a quantidade de dólares que eu depositei na sua conta. Tá pega, por que tudo isso? 700. Eu vou abrir tudo a caixa do Rei do Profit, mô. Tudo a caixa do Saulinho. Ai meu Deus do céu, você acha que vai dar bom, mô? Eu acho que vai. Então bora. Vou abrir $700 não, na minha caixa. 700? Tudo na minha caixa, minha caixa é a mais top, vai. Primeiro 10. Já foi, bora. Bora, bora, bora. Tá gravando isso aqui, né, mano? Tá gravando. Eita! Eita, que deu bom de primeira, eu acho. Quanto?
158. A gente gastou 162, entre aspas, né? Porque tem 40% de bônus na hora de depositar. Foi profit essa primeira abertura. A gente gasta mais ou menos 115, 116 dólares pra abrir essas 10 caixas minhas. Por quê? Porque a gente deposita aqui no csgo.net usando o cupom Saulo, que dá 40% de bônus. Se você depositar 117 dólares, vai, vamos fazer o cálculo aqui. 117 dólares mais 40%, vai dar 163,80. 163,80, você já consegue abrir tranquilamente essa caixa aqui, porque é 10 caixas do Saulo, porque custa 162. Então, tipo, a gente gastou 117 para abrir aquelas 10 e já ganhamos 163. Tá safe, tá safe. Vamos lá, mais 10, mãozinha da Mong, da Mong. Da Mong, ó, a mãozinha aparece no vídeo, vai. Ai, meu Deus do céu. Bora. Já foi. Ai, meu Deus, dá mais tensão abrir, tipo, na conta de inscrito, na conta sua. Eu torço muito pro profit vir. Ai, meu Deus. Ai, agora deu ruim, eu acho. Essas 10 aqui, a gente gastou 115, 117, né? Mais ou menos que a gente fez o cálculo. Veio só 77. Van, sério? Ah, não vamos pensar muito, não. Já vamos pras 10. Ai, meu Deus do céu. Agora vai. Luva, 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 faca, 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 luva, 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 faca, faca, faca. Ai, quase. Ok. Quase. 87, tá ruim, tá ruim. Vamos fazer o seguinte, vamos abrir 5 agora. Vamos abrir só 5. Ai, meu Deus, a gente tem que pelo menos recuperar os 500 que a gente depositou. Ok, essas 5 deu bom. Essas 5 deu bom. 99 e a gente gastou 81. Essas 5 deu bom. Então eu acho que a cal é abrir de 5 em 5, amor. Vai. O que você acha? Nossa, ai, meu Deus do céu, mente. Tá cheio de skin no inventário. Ai, meu Deus. Ai. Agora foi F. 25, a gente gastou 81. Ai, meu Deus do céu. Agora temos dinheiro pra abrir mais 3 e a gente vai ver quanto que a gente tá lá no inventário. Difícil a gente estar com profit, viu? Opa, essa op boom é boa. Ok, 67, a gente gastou 48. Tivemos alguns profits, vamos vender tudo aqui, vamos ver quanto que a gente tá. 520, a gente depositou 500, tamo no profit ainda. Ainda tamo no profit de 21 dólares, 21 dólares é mais de 100 reais. Não tá ruim não. É, tá bom. Só que, vamos fazer o seguinte, vamos jogar aqui no contrato as skinzinhas mais baratinhas, assim, só pra eliminar mesmo. Vamos eliminar as skinzinhas mais baratinhas. Vamos fazer um contrato de 27 dólares, pode vir até 110. Vamos ver. 27 veio 10. Perdemos mais um pouco. Ai, vamos jogar essa skin de 10 dólares no aprimoramento. E vamos tentar uma skin de 12, que pelo menos essa SSG é bonita. Ok. Ok, conseguimos uma SSG bonita aqui. Tá, amor, você vai... Ai, meu Deus. Mas você não vende tudo e abre de novo? Não, vamos deixar o profit, pelo menos. Os que foi profit, a gente deixa pra gente retirar. E as skinzinhas mais baratinhas, a gente vende. Tá. Pode ser? Então tá, tudo que for menos de 16 dólares eu vou vender. E tudo que for mais de 16 eu vou ficar. Essa estratégia que a gente tá tendo é arriscada, porque o certo seria eu parar por aqui. Tipo, parar com 21 dólares de profit. É o certo. Mas vamos pro risco, né, mozão? Vamos pro risco. Eu faço isso quando eu deposito. Você faz isso? Eu vendo tudo. Mas aí, às vezes, dá ruim. Dá ruim, então. Às vezes, teve uma vez que deu bom. Teve uma vez que você abriu uma caixa de 3 dólares e veio... 40, é. Às vezes a Má tem sorte pra caramba, clã. Ó, então, deixamos no inventário 320 dólares, que é tipo o mínimo que a gente vai sair do site. Isso é o mínimo que a gente vai sair do site, é 320 dólares. E temos 188 dólares que dá pra abrir mais 10 do salão. Você prefere que abra 5 e 5 ou 10 de uma vez? 5 e 5. 5 e 5, então vai. Primeira 5. Ai, meu Deus, minha caixa tá boa, mano, mas você é louco. A gente teve alguns azares. Ok, ok, é. Safe, muito profit. 62, 144. É isso, mozinho. 144, a gente gastou 80. Ok, vamos mais 5. Ai, meu Deus, vamos lá. Se tiver mais um profitaço desse, a gente recupera bem. Vamos ver, ok, ok. Quanto, não sei, ai, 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 ai.
28, não é? 86! Ok, ok, ok. A gente, pelo menos, a gente gastou 81. Foi profit. Foi profit, então, no inventário, temos 550. Já profitamos 50 dólares, 10% do que a gente depositou. E ainda sobrou 25. Ainda tem 25. Vamos fazer o seguinte, vamos vender as skins que não foram profit. Vamos continuar nessa estratégia. Sim. A estratégia da Mai agora. Fica com todo o profit e você vende o prejuízo. Ok, não, mas nunca vende profit. Eu vendo também. Você, ela eu vendo tudo. Nunca vendo profit. Eu vendo o que eu ganhei e vendo tudo. 45 dólares, dá pra gente abrir mais 3? Não, não dá pra abrir mais 3, mas dá pra abrir mais 2. Bora. Caixa do rei do profit. Caixa do rei do profit, bora. Headline, 35 dólares, se eu não me engano, já paga as duas que a gente abriu. 35 dólares, ok. Ganhamos 42 e gastamos 32. Sobrou 19, ainda dá pra ver mais uma. O chorinho, né? A galera fala o chorinho. Vamos ver qual que vai vir a skin de brinde. Vamos ver. Ah, tá. Alpifobos. Alpifobos não é legal, não. Alpifobos não é legal, não. Manos, então se a gente pegar tudo agora, temos 566 dólares. 566 dólares, a gente depositou 500. Tipo, entrou 700 por causa do bônus. Então, tipo, tá safe ainda. Vamos abrir uma caixa dessa aqui, Epic Win, que custa 4 dólares. Vamos torcer pra vir alguma coisinha legal também. Não veio, não. Tá, 1,35. Eu tava querendo fazer uma coisa. Mas eu vou vender uma skin de 17 pra fazer uma coisa que a galera tá fazendo e tá dando bom às vezes. Essa caixa aqui, ó, de 20 centavos. A galera tá abrindo ela e tá dando bom. Com 19 dólares, a gente consegue abrir 100 vezes ela. Só que a chance de vir coisa boa é mínima. É mínima. Mas se der bom também, deu muito bom. Vale a pena? Vale. Tem uma aqui que vale 150 dólares. Vamos lá, vamos abrir 10. Não veio nada. Ai, meu Deus do céu. A galera no meu Instagram às vezes ganha, viu? Que a galera manda. Ai, meu Deus. Vamos lá, mais 10. Ai, meu Deus do céu, mais 10. Ai, meu Deus do céu, mais 10. Vai vir, mo. Vai vir sim, vai. Vamos abrir uma no modo normal, sem ser modo rápido. Ai, meu Deus do céu. Mas deu bom, foi legal. A gente depositou 500 e veio... É. Não sei se vai dar bom, mano. Esperança é a última que morre, mo. Tô bem. Nossa. Sobrou 1,50. Dá pra gente abrir mais 5. Ai, não. Ah, chegou a pizza! Essa quase. Daqui é de 155, ela. Tem 69, 57. Acabou. Acabou. Ih, rapaz. Tá, então vamos começar a fazer aqui a retirada e você vai me falar as skins que você quer. Você vai voltar a jogar CS, né? Sim. Vai, porque ela tá parada, tá. É, pós-cirúrgico. Mô, olha essa Glock que linda. Vai combinar muito com a sua USP. A sua... Ah, não. Agora você tem aqui o Confirmed. Antes você tinha aquela... Não, mas você tem essa daqui também. Ó, o seu inventário atualmente. Você tem essa daqui, ó. Se a gente pegar... Mesmo. É, se a gente pegar essa Glock, vai combinar demais. Ó, solicitar. Mas você não pega tudo? Você é linda? Não, então. O site mudou. Agora, o que não tem no site, tipo, aquela AWP, não tinha. Ele deixa você trocar por uma skin que você quiser do mesmo preço. Então, tipo, pra gente é melhor e pro site é melhor. Ó, essa daqui de 28, não tem essa. Mas tem essa MP9 aqui que é muito linda. E se eu não me engano, você não tem MP9. É, você não tem MP9. Ah, você tem essa daqui, mas essa aqui é meio... Vamos pegar essa daqui que ela é top. Aqui eu uso, inclusive. Essa daqui é top pra caramba mesmo. A AWP. A AWP também não tá disponível. Você pode escolher qualquer uma dessas, mo. Qual que você acha legal aqui? Essa primeira. Essa primeira aqui? Uma AWP Hyper Bicha. Bonita, realmente. Bem linda. AK de 21. É o seguinte, mo. Foda-se, vamos abrir mais uma minha? Vai. Você é maluco, é? Ai, eu tô viciado em abrir caixa. Ai, meu Deus do céu. Você gosta muito? Quanto você colocou? 16 pra abrir. Veio uma AWP de 6. Tá, sobrou 12 aqui ainda. Vamos ver o que a gente consegue fazer com esses 12. Vamos abrir qual caixa? Ah, eu já vi gente... Aquela é boa, aquela. Qual? Volta. Volta. Debaixo da sua.
só abro essa. Essa daqui? É. Você gosta dela? Sempre abro ela. Vamos abrir 4 vezes ela, então. Olha, a cal dá má, galera. Se der bom aqui, a galera vai tudo na sua cal. É, eu vim aqui, eu acho. Gastou. É, veio 8. Vamos dar mais uma chance pra ela? Vamos. Mais uma chance pra ela. Eu sempre abro essa. Ai, meu Deus do céu. Mas, é, pode ter dado bom. Essa Mac é boa, sim. É. 7. Ela é boa, essa Mac. Se a gente vender. Ah, amor, tem uma caixa que a galera. Voltou pra 11. É, voltou pra 11, ok. Tem uma caixa que a galera tá falando pra abrir, que a galera gosta muito, essa Sahar Show. Vamos abrir 5 vezes ela? Vai. A galera tá ganhando um monte de coisa legal. Olha seu nome aqui em cima, ó. Tanto que você ganha mais ali. Nossa, passa raspando. Ó, essa Tech 9 não é ruim, não. Essa Tech 9 é boa. 16 dólares. Eita. Ela é boa, ela não é ruim, não. É verdade. E, mo, sabe o que dá pra fazer? Mais uma do Saulindro. Bora, Saulinho. Foi. Ai, meu Deus, você imagina a minha faca, a minha luz. Tá, voltamos pra 9. A gente fica nesse vai e vem. Ai, meu Deus do céu. Eu fico só assim, eu passo horas no site assim. Mô, você confia que se a gente abrir 3 vezes essa, vem uma dessas duas? Vem. Que, mas é 92% de chance de vir essa e 8% de chance de vir essa. Você confia ou não confia? Confio. Então vamos. A Má confiou, né? E não é que veio? Veio! Veio! 20 dólares! Caramba, amor! A chance de vir essa skin é 5% e veio! Caralho, o maluco é brabo! Tem uma vez! Agora tem como, o site colocou na nova atualização. Tem como, inclusive, tipo, se a gente quiser fazer, por exemplo, um aprimoramento. Tipo, se a gente quiser jogar o quê? Essa skin de 20 dólares, por exemplo, pra uma skin, uma AWP Wildfire legal, 46% de chance. Vai, tomara que dê bom. Veio. Nice. E aí agora tem como, com essa nova atualização do site, tem como a gente inclusive vir aqui, ó, no Probably Fair, ó, aprimoramento, Probably Fair, a gente clica aqui. Tem como ver aonde que foi o número que parou. Então no total, são 1 milhão de números. 1 milhão não, 10 milhões de números. Se caísse do número 1 até os 5.351.703, a gente perdia. Mas caiu o número 7.499.544 e a gente ganhou. Então agora tem como conferir tudo isso, é bem interessante. E ganhamos essa AWP, legal. Vamos ver, ó, já chegaram algumas skins suas, hein, mano? Chegou a AWP, depois a gente vai fazer um cálculo geral pra ver quanto que a gente depositou e quanto que a gente retirou pra ver se valeu a pena. Chegou de dinheiro. A MP9 de dinheiro, vamos ver quanto de dinheiro que a gente depositou e quanto que tirou. A Glock veio Stat Track. Você sabe o que é Stat Track? Não. Conta as kills. Ela conta? Ela conta a quantidade de gente que você matou. Aí o meu vai ser 0. Não vai nada, vai ser 1000. Ai, que maldade, cara. Ó, a gente já tinha solicitado essas 3 skins, né? Vamos fazer o seguinte, vamos tentar solicitar mais. Vamos solicitar essa AWP aqui também, que é bem legal. Ela não tá disponível. Porém, tem como pegar essa Galil roxa aqui, que é bem bonita, ó. Ela é bem linda, é a que eu uso, inclusive. Vamos tentar pegar aqui essa AWP de 27. Essa AWP também não tem. Você vai querer tentar trocar por uma dessas ou fazer aquele aprimoramento? Ou vender a brincadeira do sol? Quanto vale? 27. Vende. Vamos vender ela? Uhum. Tá, não tem nenhuma que a gente queira mesmo, então vamos vender ela. Eu sei. Não é nenhuma que nós queiramos, você quer muito abrir de novo. Ai, mas 70... Pera aí, vamos gastar esses bônus points, 14 bônus points. A gente consegue abrir uma Operation Nuke. Vamos abrir uma Operation Nuke. Pode ver umas skins bem legais. Vamos torcer pra uma skin de mais de 77 centavos pra gente conseguir abrir duas caixas do Saulinho. Uhum. Que chugo. Tá, vale 85. Tá. E vamos aqui. Duas caixas do Saulinho. Mo, tenta adivinhar qual skin que vai vir. Eu acho que vai vir essa daqui. Vai vir a vermelhinha. Essa aqui? É. Tá. Hyper Beast! Nice! Vale 27,34, profit. Tem nenhuma que nós achamos que era? Nenhum. A gente, essa daqui foi a que a gente tava, vendeu pra abrir caixa. A gente vendeu e ganhou ela de novo. Vamos vender as duas e abrir mais duas? Vai.
Amor, a gente tá viciado em aplicativo. Eu fico assim quando eu tô. Ai, meu Deus do céu. Boa, amor! Nice! Muito boa! Eu não sei. Olha, era que eu falei. 50 dólares, a gente gastou 32. Muito bom, amor. Muito bom mesmo. Tá, ó, 70 dólares, a gente pode te trocar. Ó, a skinzinha que você gosta. Que ah, foi a que eu falei. Você falou. Vamos pegar ela? Pega. Vamos pegar ela pra nós. Ela é linda. É, eu sei que eu falei. Foi. Eu confundi com essa. Ih, também não tá disponível. É. Vamos pegar o que então, amor? Essa amarelinha. Essa daqui? Ela é bonita? Você não acha? Eu acho. Tem a K também que é bonita, mas eu acho que eu tenho. Você já tem essa K. Vamos pegar essa Mac 10. Tá. Ela é legal. Dava pra gente fazer um aprimoramento pra uma faca. Mas é arriscado, né? Vai que perde, é muito dinheiro. É verdade. Tá, vamos ver, ó. Esses 20 dólares aqui, dá pra trocar por uma... Vamos pegar uma skin pra dar pra galera? Pega. Qual que você quer dar pra galera aqui? Tem umas skins legais. Vai pra cima. Essa daqui é legal? Vai pra cima, deixa eu ver. Ah, não, vai pra... Essa pode ser a calma. Essa daqui? É. É a mais legalzinha, né? É a mais, eu tinha achado que era uma calma em cima, mas não era. Então, ó, galera, a Má vai escolher alguém aí nos comentários pra ganhar essa AK aqui. Só quem tá assistindo esse momento do vídeo. Então comenta aí, tem que ser um comentário que agrade a Má, porque senão não vai ganhar AK. Tá, vamos pegar essa Alp Boom aqui também. Vamos pegar essa AK Vulcan. A AK Vulcan não tá disponível, mas dá pra pegar aquela AK que você tinha gostado. AWP Headline. A Headline não tá disponível. Vamos pegar uma Famas Eye of Athenas. É bonito. A minha é toda dourada. Ah, sua fama é dourada? É bonito também. Vamos pegar a AK. Não tem a AK? Tá, vamos pegar essa Desert Eagle Cold Red, que é bonita. Ó, essa AK aqui não é tão legal, essas skins dá pra trocar não, né? Vamos fazer o seguinte, vamos jogar ela no aprimoramento? Ou vamos vender pra abrir mais caixa? Vende. Vende, abre mais caixa? Ai, meu Deus do céu. A Má tem culhões, galera. Tá, porra, 33 da parede, duas do Saulinho. Por quê? Eu vendo tudo quando abro. Foi. Uma faca? Vem faca, vem faca. Ai, se lascando. Ai, meu Deus. Nossa, se foder. Bom, então vamos ser tryhard? Se a gente vender tudo que tem aqui, dá 155 dólares. Dá pra abrir uma caixa de faca. Isso não é bom. Não, pode vir uma faca zoada, mas pode vir uma faca legal. Tá. Nossa, galera, a gente vai fazer isso na conta da Má aqui agora. É muito. Mas legal. Não faça isso em casa. Não. Não. Não faça. Não tô falando pra fazer. É pra não fazer de jeito nenhum. Porque, mano, profit não se vende. Mô, tem duas caixas de faca. Tem a caixa de faca que chama só knife, que a gente precisaria depositar mais... uns 15 dólares, a gente precisa depositar 15 dólares pra conseguir abrir ela. Eu pego meu cartão ali e a gente deposita mais 15 dólares pra abrir ela. E tem essa daqui também, que só vem faca, só que são as novas facas, que é um pouco mais barata. Ela custa 168, a gente já pode abrir sem depositar. Essa daqui? Você confia? Vai. Foi. Boa! Foi nice, Matalon Blue Steel. 250! Vai, valeu, inteiro. Ah, mozão! Mano, deu muito bom! Eu falei que ia dar bom. Deu muito bom! Muito, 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 muito. Ela não tá disponível pra pegar. Não tem importância, eles estão dando a opção de pegar qualquer uma dessas. Tem muita faca legal. Inclusive, tem carambite. Nossa, essa carambite é da hora também. Qual que você quer, amor? Você escolhe. Pode ser essa, carambite. Essa daqui? É, carambite legal pra caramba. É uma da. Tipo, é a faca, na minha opinião, é a top 3. Carambite, Butterfly e a M9. São as três facas mais tops do jogo pra mim. Mano, ai, mo, ainda tem 5 dólares. Aquela caixinha que eu gosto. A caixinha, essa daqui? Vai. Vai, bora. Nossa, amor, que aflição. A gente ganhou, tipo, 100 dólares quase em uma caixa. Dois, a gente ganhou dois, abriu três e ganhou dois. Vamos mais uma. Foi aqui que você ganhou essa, a USP Pro Conformed? Foi. Mas não tem nela, amor. Não tem a USP nessa caixa. Não foi nessa? Eu acho que você, pegou em outra caixa. Eu não lembro, mas era R$3. Vamos ver se a gente acha a outra que você abriu. Ó, amor, tem a caixa do Dia Internacional da Mulher. Pode ser, vai. Vamos, duas caixas do Dia Internacional da Mulher. É, então. Para, para, para. É, meu Deus.
certo, não. Aqui deu ruim. 1,40, 1,79. Ó, com 1,79 a gente consegue abrir uma Space. Só vai. A Space é legal que pode vir umas facas pops aqui. Vai, olha a chance de vir a faca. 0,001. Eita. Muito difícil, né? Olha, muito difícil. Muito difícil mesmo. É, tá bom. Acabou o dinheiro. Mas, deu. A gente vai ver agora, a gente vai calcular o preço da Steam. A gente depositou $500, R$2.800 a gente depositou na sua conta. Bastante, né? Então agora, ó, eu acho que a gente pegou a partir dessa AWP aqui, foi. Foi exatamente a partir dessa AWP. Vamos fazer o cálculo, a faca já vai chegar, daqui a pouco ela vem. Mas enquanto isso, vamos fazendo o cálculo. A gente pegou essa daqui de 137, mais a MP9 de 149, mais a Glock de 218, mais a Desert Eagle de 208. É, as skins são caras. A AK de 99. Essa AK que você vai escolher pra dar pra galera custa R$100. Ah, é caro. Você tá dizendo um valor de reais aí? É, reais. 246 mais 350 mais 437 mais 210 mais 200. Já pegamos R$2.250. Só que ainda tem a faca pra chegar, que acabou de chegar, ó. A faca veio testada em campo. É uma Karambite camuflagem digital floresta. Vamos ver quanto. Com certeza foi muito profit. Com certeza. Aqui, ó. Aceitei. Inventário. Essa faca vale R$1.760. R$4.000. Sobramos o valor. A gente depositou 2.836, ou seja, R$4.000 menos 2.836 igual R$1.178 de profit. Eu sou rica! Caramba! Vamos ver quanto que dá R$4.014 em dólares. A gente depositou $500. Obviamente a gente depositou usando o cupom Saulo, galera. O cupom Saulo dá 40% de bônus no depósito. Isso aumenta muito a chance de profit, porque são 200, no caso, são 40% a mais que você pode perder e continuar de boa. Então usar o cupom, além de você ganhar mais dinheiro, é tipo um seguro. Aí fica mais safe a abertura, porque você tem uma gordurinha para queimar até chegar no seu saldo original. E a gente depositou $500 e saiu com $707, irmão. Foi muito profit. E simplesmente pegamos esse inventário todo, praticamente, desde essa AWP até essa faca. Vamos ver quanto tá valendo o seu inventário, amor? Vamos ver quanto tá valendo o inventário da Má no total, porque ela já tinha aqui. Inventário total, seu inventário tá valendo já R$8.600, mano. Cê é louco. Na verdade, um pouco mais, porque essa Glock aqui não tá somando o preço. É, tem skin aqui que não tá contabilizando o preço. Mas, moço, o inventário tá absurdo. Deixa eu ver o float de tudo. Ó, a faca veio com float impecável. 0.25 pra uma field tested, tá top. Essa daqui veio top, top, top. 0.21, muito show essa AWP. Manos, papo 10. Tô muito feliz com o resultado desse vídeo. Lembrando aí a todos, sempre que for depositar, se você quiser depositar mais de uma vez, sempre utilize o cupom Saulo, S-A-U-L-L-O, pra ganhar 40% de bônus, show? Aí se você me falar, ai Saulão, eu tenho uma grana aqui, eu não quero arriscar, não quero perder essa grana, mas eu quero comprar skin de CS, o que que eu faço? Mano, tem um outro site que eu sou parceiro também, que chama Pro Skins. É o site que é do Fer e do Boltz. E aqui na Pro Skins você consegue comprar skins de CSGO sem risco nenhum. Você simplesmente coloca o dinheiro e escolhe a skin que você quer. Inclusive você paga só depois de escolher. Então tipo, igual uma loja normal, galera. Se você quiser comprar, por exemplo, essa faca Ursus aqui de R$1.500, é só você vir, clicar nela, colocar no carrinho e utilizar o cupom Saulo para você ganhar um desconto a mais. O link da Pro Skins vai estar aí na descrição também. É uma loja que compra e vende skins de CSGO. Inclusive, eles fazem também aprimoramentos. Então fica a dica aí se você quiser comprar e vender skins de CSGO, Pro Skins, fechou? Então, manos, eu vou nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens!